Oi, gente! Hoje eu vim aqui para apresentar para vocês a WA Acessórios, que fica aqui no shopping da gente, bem no centro da cidade, de frente à Caixa Econômica, no segundo corredor, no bloco 17. Gente, a WA Acessórios é um box totalmente diferenciado, muito fácil de ser encontrada. Você vem aqui, você pode vir pela frente aqui do shopping mesmo, né? Você dá alguns passos aí e logo em seguida você entra aqui para o segundo corredor. Logo aqui no segundo corredor você já vai encontrar a WA Acessórios. E aqui nós disponibilizamos de recarga para celular, nós diminuímos e vendemos todo tipo de pulseira, trocamos bateria e também vendemos todos os tipos, todas as marcas de relógios, é isso mesmo. E aquele atendimento, gente, super humanizado. Venha nos visitar e aproveite. E se disser que viu esse comercial aqui com a Joelma Publicidade, você vai ganhar 10% de desconto em todos os produtos e serviços.